Muito boa noite, meus amigos da WGB TV. Estamos aqui ao vivo, finalmente, depois, meu amigo Brisa, de muito sofrimento. Estou suando que nem um porco aqui, porque eu estava tenso, estava nervoso, mas a Eletropaulo deixou a gente trabalhar. Primeiramente, boa noite a todos os amigos que estão assistindo nesse momento. Sejam bem-vindos. Estamos ao vivo, diretamente do estúdio da WGB TV. Hoje, eu, Muro, estarei narrando ao lado do mais novo contratado da WGB TV. Seja Aí. bem-vindo, Brisa. Boa noite. Como é que você está? Boa noite, Muro. Eu tô muito bem, né? Depois desse sofrimento aí com a Eletropaulo, Nossa Senhora, vou te agora falar, viu? só começar o jogo, né? E é sucesso. Com certeza. Ele que, com certeza, por várias avaliações que fizemos e logicamente, feedbacks que tivemos, é considerado já hoje o melhor comentarista do Brasil em relação ao face técnico, humorado, e é isso que a gente quer. Entretenimento, diversão e, ao mesmo tempo, muita técnica unido com a sua pipoca, com o seu guaraná, e vamos que vamos. Hoje, meu amigo Brisa, já para não enrolar, porque estamos há 40 minutos já deixando o pessoal no ar, quantos online, meu amigo Spanquito, temos? Nesse momento temos. A gente já vai ver já já, mas enquanto isso, meu amigo Brisa, Razer contra Nice Gun. Que jogo é esse? Uma pequena análise antes da gente ir para a escalação dos times. Então, não tem nem como falar assim, tem um jogador que é bom, o outro que é bom no outro time. É, são duas seleções, digna de um final de Copa do Mundo. Isso muita gente me falou. É, e esse jogo vai ser o clássico. Para o pessoal entender por que é digno de uma final de Copa do Mundo. E me pergunto por que já na primeira rodada. Por um motivo. Primeiro que a gente não tem aquela coisa de ficar escolhendo confronto. Foi sorteio e já caiu assim. Coincidentemente, temos o Razer Brasil, que é já um dos grandes favoritos do campeonato. Isso. Querendo ou não, veio de vitória do outro campeonato que tivemos, que foi um campeonato muito grande, bem disputado, com vários times. E o Nice Gun, como você falou, um time novo, porém com jogadores Experiente. experientes. Isso mesmo. Será que agora o Nice Gun, por um time novo, imagino que eles não eram dos mesmos times, então vieram um daqui ou dos de lá. Isso. Será que o team play pesa nesse momento? Eu acho que não tanto. Não tanto pela experiência individual de cada jogador. É, e como cada jogador tem um histórico grande de competitivo, então a noção é muito grande e é fácil de se adaptar com um membro no, membros novos, né? É aquela coisa, mesmo o jogo tendo um ano, o Face tem um ano, Isso. mas a gente já sabe que a competição no jogo está cada vez melhor, está cada vez mais evoluída, então pode ser que, às vezes, um jogador individualmente, que tem uma skill melhor, um posicionamento melhor no mapa, a gente consegue ter esse destaque, pode ser que leve à vitória. Mas do outro lado temos Razer, que não precisa falar nada. Cinco grandes destaques e vamos começar, meu amigo. Brisa, vamos para a escalação. Uma coisa. Ah, já sei, Spanquito. Vamos ver com a produção, porque o pessoal, eu acho que está vendo a senha e está entrando na sala. E não sei se é isso que está acontecendo. É só. O pessoal da Mad Game, por favor, não atrapalhe a live, pessoal. Só faz atrapalhar aqui o jogo. Somente Nice Gun contra a Razer Brasil. A gente peça desculpa aos espectadores, mas é que a gente está já aqui na sala, no lobby. Mas, meu amigo Biz, enquanto aqui a produção resolve isso daqui, Razer Brasil, vamos para a escalação. Para começar para a escalação, para não perder tempo. A escalação do Razer Brasil, eu quero que você analise jogador por jogador, por gentileza, meu amigo Brisa. Então, eu não sei qual vai ser a line agora, certo, né? Mas a Razer tem o costume de jogar com dois engenheiros ou com dois fuzileiros, né? No último campeonato que teve, eles jogaram com dois engenheiros. Isso porque o Darkness, que era o fuzileiro principal aí da line, estava ausente, né? Então, tivemos que adaptar a line e foi um sucesso essa adaptação. Tanto é que foi campeão. Foi campeão ainda em cima de dois times super favoritos. E a Razer, ela tem um histórico novo, porque é um time novo, e tem jogadores novos no jogo, que igual Intact, só tem 5 meses de jogos. Nossa, e conseguiu ser um dos grandes destaques do campeonato também, Isso, né? está sendo considerado um dos melhores snipers aí, e tem o Push, que é um no outro lado, que também é um sniper de mão cheia. Então, para vocês entenderem um pouquinho, o Haru, ele vai estar com uma Chris. O Intact, ele vai jogar com a Shiitake, uma sniper, Isso. que uns falam que ela é melhor, mas vamos ver como é que ele vai se.
Hall, que está com a Benelli Nova Tactical. Temos também o Pouls, que está com a Shiitake. Então temos Shiitake de um lado, Shiitake de outro. Temos o Turok, que está com a K-103. O Zed, que está com a K-103 também. E o Cyber Fusion com a Cris. Então temos uma K-103 do lado da Razer, duas daqui, duas Cris da Razer, uma Cris somente daqui, pelo que eu vi. E eu acho que então está bem equilibrado em relação a isso. Destaques de cada time, meu amigo Biza, para a gente começar o jogo. Ó, difícil, eu sei que é difícil para qualquer um, tendo dois grandes times, mas assim, quem você falaria assim, pessoal, fique atento na live para esse cara. Então, Warface é um jogo diferenciado de qualquer outro FPS que eu vejo. É, o foco da atenção mesmo, o que faz mudar o jogo, é o médico, certo? Mas, assim, em trocação, geralmente é sempre o fuzileiro e o engenheiro. Isso aí é a trocação que é fogosa, né? Então, que é difícil de narrar, certo? Mas aqueles... Ou seja, sempre é, aqueles kills esplêndidos, lindo, é penteou o cabelo... É sniper. O cara é... O melhor kill pra se ver, pra se assistir, é o sniper. Você vê neguinho do outro lado dando cambalhota. É isso que a gente vai ver. E uma coisa já pra gente começar, é o mapa do jogo vai ser Yard. Querendo ou não, é um dos mapas mais equilibrados e mais jogados do jogo. Então fique atento, porque esse é um mapa que com certeza, durante vários eventos, vai predominar no competitivo. É um mapa bem equilibrado, como a gente falou, e é um mapa que vai ser... que está sendo a primeira rodada, foi da transmissão da terça-feira, e hoje ainda vai ser Yard. A partir de sábado já teremos outro mapa, e a gente vai confirmar conforme for o passar das transmissões. Então, outro detalhe importante já para a gente começar. Perdeu, saiu. A pressão para cima do jogador... Gigantesca. Valendo ainda, meu amigo Brisa, primeira vez... no final presencial de um campeonato de Warface, tá certo? Que houve no Anime Fest ano passado, mas não foi nada oficial. Agora é um campeonato oficial da Level Up. Pressão acima de tudo agora, com né? Com certeza, o primeiro campeonato presencial aí de Warface chegando aqui no Brasil, né? É, com certeza vai ter mais esse ano. E a pressão é gigantesca, principalmente porque são dois times de alto nível. E é triste saber que vai sair um, mas... É assim a vida, né? É a vida. Então vamos que vamos. Deixa eu ver se está todo mundo pronto. Obrigado aos 406 amigos que estão assistindo nesse momento. Vocês são, sem dúvida nenhuma, muito especiais para todos nós da WGB TV. Deixa eu ver se o pessoal está pronto. Todo mundo pronto? Então só falta... Não, na verdade tem o Haru que está na espera ainda. Deixa eu perguntar se estão prontos. Já está começando. Então, mais uma vez, obrigado. 427 amigos presentes nesse momento na WGB TV. Sua presença é fenomenal. Mais uma vez, desculpa. Deixa eu configurar aqui a sala. Pode configurar. Mais uma vez, desculpa pelo atraso. A gente tivemos duas quedas de energia aqui, que vocês viram que na terça-feira não tivemos. Então, são coisas que acontecem, mas estamos nos preparando para qualquer tipo de problema, para as próximas não acontecer isso. Uma coisa que eu já falo também, já tivemos dois sorteios de cash no jogo passado. Então, para você ficar mais empolgado, se chegar a 600 pessoas nesse jogão, eu vou colocar 600 pessoas, a gente vai sortear 4 pins de 5 mil de War Cash. 4 pins de 5 mil de orquestra, você tem que ir lá no Facebook, dar uma curtida, compartilha para os seus amigos saberem, chegar a 600 pessoas para poder começar. Meu amigo Biza, você está pronto? Com certeza. Vamos ver se o pessoal ainda não está pronto, vamos ver. Danado, o pessoal está se organizando ainda aqui. Mas enquanto isso, vamos fazer o seguinte, vamos lá para o chat, meu amigo Spanquito, vê se o pessoal está agitado lá, como é que está a situação. A gente está vendo que o pessoal está agitado ainda. Ah, vamos fazer o seguinte, enquanto o pessoal está se preparando, só falta agora o Hulk, ele já foi, agora o Haru. Lembrando que o Warface é um jogo diferente, 4 classes, médico, sniper, engenheiro e fuzileiro. Como o Brisa falou, com certeza o que faz diferença no jogo é o médico. Por que o médico? Porque ele pode ressuscitar os amigos. Isso. Então você vai ter muita jogada disso. Você vai ouvir que um morreu. Não, na verdade ele foi ressuscitado também. Então pode ter muita reviravolta com o médico do outro lado, não é isso? Com certeza. A peça importante tirar ali o rei, né? Do xadrez é o médico. Tirou o rei,
Praticamente 50% do jogo é seu. Então você acha que é uma estratégia dos times já saberem qual é o médico do outro time para matar e aí sim fazer um rush ou então aplicar a tática? Com certeza, que tanto no competitivo, se você pega um médico logo no começo do jogo, a comemoração já é praticamente de vitória. Isso é a técnica do Office. Meu amigo Brisa aqui para complementar a nossa narração. Só falta o Haru que está equipando aqui. Não, tá certo agora. Tá tudo certo. O Haru é o reserva e eles vão jogar com dois fuzileiros. Então vamos que vamos. Todo mundo pronto. Meu amigo Brisa está pronto. Eu estou pronto. Vamos que vamos, porque está iniciando o último dia da primeira rodada do campeonato Level Up de Office. Espero que todo mundo esteja pronto, porque o jogo está começando, então segura o seu mouse, aumente o seu fone de ouvido, aperte play, porque a WGB TV está no ar agora sim. Razer contra a Nice Gun. Quem será que vence? Será que é a Razer ou será que é o Nice Gun? Vamos ver agora, que logo mais estaremos iniciando aqui a primeira partida desse grandíssimo jogo. Como meu amigo Biza falou, pode ser que seja a final. Será que vai dar Razer? Ou será que vai dar Nice Gun? Para você que está torcendo para o Nice Gun, hashtag Nice. Se você está torcendo para Razer, hashtag Razer. Estamos nesse momento com mais de 450 pessoas assistindo a live. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá, está carregando aqui. O pessoal está vendo o que vai acontecer. Lembrando que estamos de ataque, hein? Vamos filmar o ataque para o pessoal entender e ficar com muito mais emoção, meu amigo Brisa. Vamos lá, a gente já tá vendo que estão indo em direção ao deck. Todo o time está indo em direção ao deck, já jogaram aqui uma smoke. Isso é uma tática que eu já vi em outros clan fronts, meu amigo Brisa. Eles vão em direção ao deck para esse sentido lixão, não é isso? Isso mesmo. É o rush 1, né? Eles se chamam rush 1, tem o rush feira, né? Eles colocam o nome de rush porque é a direção que está indo. Um outro diferencial do jogo que a gente vê é justamente isso. É o pezinho que os jogadores podem dar um com o outro, que isso faz muita diferença. Eles já estão aqui na bomba 1, hein? Já jogaram uma bomba, não pegou. A gente tá aqui com o Gomes. Vamos ver o que vai acontecer. Esse é o famoso carrinho. Vou falar que é... Olha aí, um X1 bonito. Será que vai dar Gomes? Linda, linda jogada do Turok. Pegou o Gomes, agora o Intact acaba de pegar o Paul. O IB tá chegando aqui pra tentar armar a bomba. Linda jogada agora do IB que pegou o Turok. Ele tá dentro da bomba 1. Será que vai dar IB? Aí, olha o Intact acaba de pegar mais um agora. O IB tá dentro da bomba 1. Agora o Gomes aqui na grade tentando fazer um rush, tentou pegar mais um, agora o Darkness que entrou, que a gente não tinha visto, e pegou o Zed. E vamos que tá bonito, o Razer começando com tudo, será que vai armar a bomba, será que não vai? Nesse momento, Darkness, Intact, Gomes e Bay contra Cyberfusion, somente Cyberfusion do outro lado. E eles... Por que eles não armaram a bomba ainda, meu amigo? Não, a bomba já Brisa. Tá armada. Já tá armada. Já tá armada. Já tá armada, 45 segundos, não tinha percebido. Na empolgação, vamos ver o que vai acontecer. Com certeza. Será que o Cyber Fusion vai conseguir matar 4 e ao mesmo tempo desarmar a bomba? Ou será que não vai conseguir? A gente já tá vendo que o Intact tá aqui na laje, mirando ali pra parte da varanda. E vamos que tá bonito. A gente, 25 segundos já tinha que rushar, Brisa. Não pode esperar assim. Ele é um engenheiro, ele consegue desarmar a bomba mais rápido. Então mas ele pode ter uma paciência aí pra estudar o posicionamento aí da defesa, né, da bomba. Mas não foi o que aconteceu, porque numa linda jogada, o amigo The Darkness pegou 1-0 pro time da Razer. E vamos que vamos. Mesma tática. Vamos observando isso. O time da Razer, pelo que eu estou entendendo, ele está insistindo pro Bombsite 1 e está indo pelo deck. Vamos ver se é isso que vai acontecer. Estamos aqui com o eBay. E vamos que vamos. Às vezes é bom ou ruim? O que, que você acha, Brisa? Manter a mesma tática ou é, às vezes, a confiança do time? Então, é que assim, o Bombsite 1 tem uma fama de ser difícil de defender. Entendeu? Então é bom ficar insistindo no Bombsite 1. Ainda mais se a tática deles deram certo a primeira vez, vão tentar a segunda. Então vamos que vamos. Já entraram na bomba de novo, hein? A gente já viu que o Post acaba de pegar o Dernakis, agora o eBay acaba de ressuscitar o Gomes e o Intact pega o Post. E do outro lado, o Rolo acaba de pegar o Turok. Desculpa, ressuscitar o Turok. Vamos que vamos. É adaptação, amigo Brisa. Uhum. Mas vamos que vamos. Jogo novo, momento especial. Estamos muito felizes. A WGB TV está com o estúdio ao mesmo tempo com o primeiro grande campeonato de ofensa aqui do Brasil e presencial. Olha o Hulk pegando agora o Zed. Vamos com o Itachi aqui com a sua sniper. Ele tá meio que cego porque tá com o smoke, vai tentar pegar alguém. O Itachi acaba de pegar o Turok nesse momento. Bonita jogada e morreu pro post. Vamos com o Hulk, que tá dando a grande cobertura agora pro Gomes, hein? Um 1x1 bonito, linda jogada agora do Rolo, que pegou o Hulk, agora o Gomes acaba de pegar o Rolo. O Gomes, numa double kill,
Pegou mais um e agora sim, o Ibeca vai ressuscitar o Hulk. Vamos ver o que vai acontecendo. Uma linda, linda jogada do time da Razer fazendo 2-0. Brisa, olha a pressão. Ah, o time da Razer tá jogando literalmente em equipe e é isso que o jogo Warface pede pra jogar. Tem que jogar em equipe, por isso que tem essa manha do pezinho, entendeu? Então já mostra que o jogo tem uma essência diferente, não é individualismo, não é skill. E sim, skill junto com a equipe. Vamos que vamos, hein? Vamos com o que é o Rocket. Nesse momento, eBay é o melhor do time com 1/0. Desculpa, tem 1/0. Gomes tem 4/3. Intact, o melhor do time com 4/1. Esse é o time da Razer. Do outro lado, a gente já vê como é que tá o outro time. Vamos que vamos. Olha, o Rocket acaba de pegar o Zed. Nesse momento, o Zed pega o The Darkness. O Rocket tá aqui de fuzileiro. Rushou. Aí, pegou o tiro. Linda jogada do Turok. Agora o Intact está de sniper tentando pegar alguém. E olha o eBay ressuscitando o The Darkness. Essa é a diferença, Brisa. Isso com certeza faz diferença na hora do jogo, né? Com certeza. O médico tem que ficar recuado ali, sempre para dar aquela sustância pro time quando for necessário. Vamos que vamos. Olha o The Darkness aqui, tá na parte do meio, hein? Na parte do meio. E olha o que aconteceu. Inverteu. Linda a jogada do posto. Agora ele pegou o The Darkness. O time da Razer acaba de virar. Foi para Bombsite 2. E ressuscitou. Então é essa jogada. Fique atento. Quando você vê no seu canto superior direito um raiozinho vermelho, é porque ressuscitou. Olha o Hollow pegando o post lá, ressuscitando o Turok, que agora pegou o The Darkness. Uma linda jogada agora, tô em direção à bomba 2. Será que vão armar? Será que não vão? Agora sendo um X1 contra o Gomes. Linda jogada do Hollow, pegou agora o Gomes. E agora o eBay acaba de matar com uma rasteira. E o follow para finalizar, pega o eBay. Primeiro round do time da Nice Gun, meu amigo. Brisa! Você pode já sentir, né, Moro, como que tá sendo esse jogo, né? Vamos que vamos. E pra ficar mais feliz, meu amigo Brisa, vamos falar do nosso recorde. O nosso recorde era 460 pessoas, então já tem 4 pins confirmados pra vocês, só porque chegamos a 600 pessoas nesse jogaço. Jogaço entre Razer e Nice Gun. E olha o que aconteceu, hein? Olha o que aconteceu, que nesse momento o Zé acaba de pegar o Hooked. E vai dar pezinho? Será que não vai? Vamos aqui. Vamos pro bração, meu amigo Brisa. Estão no janelão aqui. O eBay foi. A gente já viu que o The Darkness está deitado lá para tentar com a cobertura. Isso que a gente viu, que foi uma cobertura bonita. O The Darkness tá abaixado e o eBay tá vindo para lá e para cá. Tá ali, né? Atento, porque o janelão é difícil de segurar. E a gente já viu o seguinte: eles não estão explorando a parte da feira. A feira, por enquanto, não está sendo explorada. Então, eles estão indo em direção ao lixão e indo pela rua do meio da bomba 2. Eu acho difícil eles quererem ser usados pegar a feira. Por quê? No outro time tem jogadores excelentes, com muita skill. Então, já você sente que é perder um ali, perder um aqui, perder um ali, perder um aqui. É toma lá da cá o jogo. Então, dificilmente eles vão querer ir num lugar exposto e correr o risco de dá o round. E o que a gente acabou de ver, 3-1 pro time da Razer. Esses rounds são importantes. A Razer vai adquirindo rounds importantes, lembrando que se chegar a um total de 6 rounds, o jogo pode ser que acabe, dependendo da quantidade que o outro time tiver. É um jogo diferente. Logo mais um amigo Brisa vai explicar como é que vai acontecer isso. Diferente de outros jogos, que é 5 rounds de um lado, 5 rounds de outro, ou então 7 de um lado, 7 de outro, chega até 14, como por exemplo no CS, aqui no Warface não, é diferente. Então a pegada é diferente, a estratégia é diferente, e o post acaba de pegar o The Darkness. Olha o Intact aqui com a sua sniper, jogou uma bomba, tá aqui na bomba 1. É sempre bonito de ver sniper jogando, meu amigo Brisa. Eu sou apaixonado não pelo Intact, mas por ver sniper jogando. Com certeza, ainda tem dois ótimos sniper que marca super bem. Matou o sniper, eles conseguem entrar. Se o sniper ainda tá vivo, não consegue entrar no bomb. Aquele famoso pesca-pesca. Então, isso. Se pegar um, é o tempo que dá pra rushar. Então, vamos que vamos. Agora a gente tá com o Hooked. Agora, de novo, ó. eBay e The Darkness aqui na direção do janelão. Repetindo, não estão indo em direção à feira. Eles estão agora... quase que pega uma bomba aqui o The Darkness. Já vi que o eBay pegou com o Hollow. Agora sim, o The Darkness acaba de pegar o Turok. Nesse momento, 4x2. Somente Post e Cyberfusion do outro lado. E mais uma vez, eles estão vendo que o Bombsite 1, Brisa, é o que está dando certo para a Razer. Eles tentaram inverter para o Bombsite 2, não conseguiram. E agora voltaram para 1 e está ainda numa pequena vantagem. Isso, o eBay está sempre acertando ali seu spot de granada, sempre levando 1. E dessa vez eles levaram o médico. Então já é round garantido. Praticamente garantido para Razer. Então vamos que vamos. O The Darkness numa linda, linda jogada do The Darkness, que é o fuzileiro do time, acaba de pegar o post. 4-1, meu amigo Brisa. Olha o placar se elevando. Eu não esperava isso, hein? Eu não esperava isso. Eu esperava uns 4-4, 5-5. E a Razer tá conseguindo aí se destacar mais uma vez em cima da Nice Gun. Um ótimo time,
com ótimos jogadores. E agora a gente vai ver o seguinte, estamos ainda com o time da Razer, só que agora do lado do ataque, do lado da defesa. Então o Nice Khan agora está no ataque, vamos filmar a defesa. Olha o que está acontecendo no Hulk, já acaba de bagulho. Post, linda. Agora o Turok tinha pego já o Gomes e o Intact. E vamos que vamos. O IB agora tendo direção ao janelão. Foi pro janelão, na verdade, ele tá fazendo o inverso. Agora ele tava atacando, então ele dominou o janelão, viu que o time da Nice Khan não atacou. E o IB acaba de ressuscitar o Intact. Então nesse momento, 4x3. É, ambos médicos estão vivos, né, de ambos times. Eu acho que vou colocar mais um desafio, meu amigo Spanquito, se chegarmos a 800. Se chegarmos a 800, enquanto tá na live aqui, tem 686 pessoas, eu vou colocar 6 pins para sorteio. Então não perca tempo e vamos que vamos, porque tá bonito todo mundo aqui querendo conferir quem se vai ganhar. Será que vai ser Razer Brasil ou será que vai ser o Nice Gun Esportes? Por enquanto tá dando Razer Brasil, meu amigo Brisa. Isso aí. A Razer tomou um fake, né? Mas foi um fake mal dado pela Nice Guns, que perdeu 2 jogadores e não teve como ressar. Então eles deram 2 jogadores pra Razer, né? E conseguiram plantar a bomba. Agora eles vão tentar fazer a retomada. Olha que o The Darkness não tinha visto. Agora sim o Turok acabou de pegar o The Darkness. E uma linda, linda jogada do Cyberfusion, que pegou com uma Claymore IB. Isso não pode, hein? Isso pra time experiente não pode, hein, meu amigo Brisa? É aquela Clay, né? Engenheiro tá morto, mas ainda tem chance de levar um kill. Que é outra coisa que a gente não vê muito em outros jogos em competitivo. E aqui é tudo liberado. Aqui não tem... Quer dizer, conforme regras level up, perdão. É. Vamos que vamos. Olha o Intact, tentou pegar a feira. Já jogaram ali Smoke e agora tá na sala azul. Tá voltando. Já deu pra ver que o Rush tá sendo aqui na bomba 2. E o Hooked está chegando aqui para ajudar também. Então temos Gomes, Intact e Hooked aqui na bomba 2. Será que vão inverter? Já jogaram o Smoke para poder passar. Deu para ver que o entrosamento do time da Razer está muito bom, mas ao mesmo tempo o placar ainda está 4x12. Então não está amplo ainda o placar pro time da Razer. Se sagrar ainda o vencedor. Olha o Intact com a Nade, pegou o zero. Agora o Gomes acaba de pegar o Cyberfusion e o Roland pegou o Gomes. Vamos que vamos. Partida disputada. No 1x1 que ficou de costa, o Turok acaba de pegar o Hulk. Agora o Rolo acaba de ressuscitar o Cyberfusion. E vamos pro eBay com o WQ. Pegou o Turok e o Cyberfusion. Agora o eBay pegou... Na verdade, o Rolo acaba de matar o eBay. E olha o Intact com a sua Sniper. E uma coisa que eu vejo, o Brisa. Não é só no Aface, mas a maioria das vezes o Sniper sempre fica por último. Olha ali, quase pega. Vamos tentar ver aqui a visão do Intact. O Rolo acaba de ressuscitar o Cyberfusion, linda! Linda jogada do garoto post que ele pegou Intact. Agora uma rasteira bonita do The Darkness, pegou Double Kill, meu amigo Brisa. Que o The Darkness fez? Foi o joguinho que ele gosta. O Darkness é a caixinha de surpresa que chega rushando e faz o trabalho bem feito. Mas ali o post sempre com aquela sua marcação excelente. Acabou com a graça do Darkness, né? Então vamos com ele. Vamos com o que tá, por enquanto, sendo o melhor jogador. Olha o double kill de granada do Hooked, meu amigo Brisa. Que linda partida agora que tá fazendo o Hooked. Já levou o médico, hein? Já levou o médico. Um detalhe importante, isso como a gente falou do início. Olha, não viu o The Darkness por trás. Tem um x1 na frente. Agora será que vai double kill? Não. O Zed pegou o The Darkness. Agora vamos que vamos. Nesse momento, 4x2. Turok Zed contra eBay Gomes Hooked Intact. Vamos que vamos. Agora já tá 4x1, já o Intact já levou o Zed pelo janelão. E vamos. O Gomes foi na feira. Jogaram o Smoke aqui na parte do janelão. Agora sim. Ele e o eBay. Linda. Linda jogada do Hulk pegando o Turok, fazendo 5x3. Falta somente um round, é isso, meu amigo? Isso mesmo. Ai, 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 ai. Um round pra Razer. Vamos que vamos. Se a Razer fizer mais um round, o jogo acaba. E olha que vai ser um placar amplo, meu amigo Brisa, porque todo mundo achava que ia ser 6x5 ou 6x4, mas vamos conferir. Será que é agora com o Intact? Ou será com o Hooked? Ou será com o eBay? Ou o Gomes? Ou o The Darkness já está posicionado ali? Vamos que vamos. Voltou o Salão Azul, estão na feira. Estão os 4 aqui na feira. Não sei se estão fazendo rush de defesa, hein? Não, já teve bomba plantada na 2, agora eles vão tentar fazer a retomada. Então olha lá, os 4 jogadores aqui, fique atento, porque se a Razer ganhar, é GG e acaba o jogo. Agora não, o Post acaba de pegar o Intact e falou, não, meu amigo, não quero que vocês vençam não, porque eu tô aqui. Mas o eBay com uma Nade pegou o Cyberfusion. Nesse momento tudo igual, 4x4. Vamos com o Razer The Darkness, por enquanto tá sendo o melhor jogador do time. Olha o eBay ressuscitando o Intact, então agora tudo igual. Mais uma Nade, estão todo mundo lá na bomba. E agora sim vai rushar. O Dax acaba de pegar o Poxa, agora o Cyberfusion pega o Hooked. E olha aqui rushando, linda jogada do Tank, pegou o Dax, agora o eBay ressuscitou o Gomes e o Dax acaba de pegar o Cyberfusion.
Tão tentando subir, não tô conseguindo, Brisa. É, vai pra lá, vai pra cá e ressuscita, né? Tá difícil ali. O Getorok tava segurando bem ali o seu pixel. E foi difícil a entrada no bomb e já é GG no Ice Guns, que não vai dar tempo pra defusar o bomb. Ai, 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 mas que pena, meu amigo Brisa. Mas olha que jogo, foi só a gente reclamar que podia ser que terminasse. No remake que parece que caiu um lá. O Zed caiu. Então vamos que vamos. Vou voltar pra vocês. Então vamos lá, pra vocês entenderem, a gente vai voltar agora pro jogo. Na verdade, eles estão tentando segurar aqui pra saber se volta. Vamos reiniciar. Vamos lá. Então vamos lá, só pra vocês entenderem. O que aconteceu aqui? Um jogador do CyberFusion caiu, foi do CyberFusion? Um jogador do CyberFusion caiu, a gente tá voltando aqui, então o placar por enquanto... CyberFusion é o jogador. É o jogador. É que eu falei tanto dele já que ele matou, que ele fez tudo. E ó, estou nervoso, estou suando, porque eu estou empolgado, Brisa. Com e certeza. Também porque eu sou gordinho, mas não tem importância. Todos nós, né? Gordinho, queixudinho é sempre bom. E vamos que vamos. E antes de qualquer coisa, quero mandar um abraço para a equipe da WGB, sempre presente, agora com uma nova integrante. Ele vai ser batizado, Spanquito. E vai ser batizado hoje de alguma forma que eu não sei como. Eu estou pensando numa música. Não. É passando vergonha. Você vai ver. Então, manda um abraço pro Borrasca, pro Leno, pra Nube, pro Rude, pro JC, pro Nexus, pro Nef, toda a galera. Agora que o novo integrante aqui da WGB está no ar. E vamos que vamos. Vamos fazer o seguinte: o pessoal ainda tá voltando. É, tá voltando pra sala aqui. Porque acabou de acontecer remake. Eu quero que você, Brisa, explique duas coisas. O primeiro, o que é o remake, pra quem tá começando hoje entender. Remake, que negócio é esse? Primeiro que tá em inglês, não sei o quê. Explique pra você. Como se estivesse explicando uma criancinha de 10 anos. É meio simples. Um jogador do outro time caiu, não vai conseguir voltar a tempo do round. Então, pra não ficar prejudicado jogando com menos um, reinicia entre aspas, né? Continua o placar, volta todo mundo pra sala e retoma no mesmo lado do ataque e defesa que tava. Como agora, a Razer tá no ataque, vai continuar no ataque. A Razer tava na defesa, vai continuar na defesa, tanto que vamos ter que virar aqui. E a Nice ganha no ataque. Então, pra ficar melhor, já que no ataque fizemos o do time da Razer, vamos então começar agora com o time da Nice Gun? Pode ser. Porque aí não é aquela coisa para ficar justo, porque infelizmente, como ainda não temos uma mecânica de espectador e tudo, a sala que a gente começa é a sala que tem que ficar. Então, se for 5 rounds de ataque, vai ter que virar para defesa, pelo que a gente tem até hoje, mas espero que logo logo a Crytek, junto com a Levap, possa mudar isso daí, porque é para o bem do competitivo, e eu sei que eles estão trabalhando para isso, e vamos que vamos. Então, vamos começar com o time da Nice Gun, que por enquanto está com 4, ainda não começou. E o time da Razer está esperando aqui, está se equipando. Mas por enquanto, meu amigo Biza, que jogo é esse? A gente achava que a Razer tinha aberto um bom placar. O Nice Gun foi na hora, conseguiu, armou a bomba e eles não conseguiram desarmar porque de tanto que seguraram, né? Geralmente os times do Warface preferem a defesa. Isso dependendo do mapa. A Yard é um que, assim, se você consegue controlar o bomb 1, é praticamente o jogo já está estabilizado para você. Entendeu? O 2, geralmente, agora que eu ando vendo no competitivo, fica o 5 na 1, posicionado, e esquece o bomb 2. Por quê? É fácil você retomar o bomb 2 e não é fácil você retomar o bomb 1. Do map yard. Isso, map yard. Então fica a dica para você que está começando também o competitivo agora. Tá aqui, experiência em pessoa. Então, se você puder, o melhor nesse caso é a bomba 2. Não, é assim, você tem que dar mais atenção pro bomb 1. Na defesa. Eu sou burro. Na defesa. Na defesa. Entendeu? Você defendendo muito bem o bomb 1, já é... vamos colocar uns 50% aí de sossego no seu time. No seu time. Já é um sossego ali no seu time. Fica tranquilo. Certo? E o que acontece? Eu sei que a Razer segura muito bem o bomb. Na Ice Gun, como é um time novo, eu não tive a experiência, não tive a oportunidade de ver ele jogando. Entendeu? Mas eu sei que são jogadores com skill e com ótima qualidade. Entendeu? Então, assim, eu tô vendo no jogo que não tem um time que ataca bem e não tem um time que defende bem. Entendeu? Certo. Tá muito difícil pra ambas partes. E era isso que eu tava esperando. A Razer não tá conseguindo segurar o ataque da Nice Gun e tá dando aquele trabalho e o placar já tá igualando.
Entendeu? Entendi. Então, qual foi o seguinte? Agora, 691 amigos nos assistindo nesse momento. Tivemos um jogador da Nice Gun que caiu. Inclusive, a gente está vendo agora... Você caiu da sala também, só? Vamos ver aqui. Eu acho que acabou a sala, então eles vão criar uma, já a gente vê. Qual foi o seguinte? Para você... Pega a Coca-Cola, o Guaraná gelado e fazer uma pipoquinha que dá para fazer. Vamos para o intervalo para esperar o outro jogador voltar. Lembrando que no placar está 5-3 ou 5-3 que terminou? Ou 5-4? 5-4. 5-4 para o time da Reze, ou seja, está emparelhado. Tá. Então, se eu fosse você, além de não sair daí, agora quase 700 pessoas... 600 e quanto? 685. Eu tinha colocado 700 ou 800 de... Ah, não, acho que eu vou ser bonzinho. Eu gosto de ser bonzinho, meu amigo Brisa. Eu fico num negócio assim, meu coração é... Tá fácil. Eu acho que tá facinho, hein? É que o pessoal me conquista. Meu coração é mole, meu amigo Brisa. Estou feliz, estou agitado. É porque eu não comecei a dançar ainda. E outra coisa, é muita tecnologia. É isso. É WGBTV isso, meu amigo Brisa. Seja welcome daqui. Vamos fazer o seguinte. Ele sorriu, ele sorriu. Então, ó, 685 pessoas não saem daí. Lembrando que hoje teremos um sorteio de... 5 pins de cash, 5 pins. E o desafio foi o seguinte, se chegarmos a 800, farei 6 sorteios de pin de cash da WGB, sendo que tem que estar lá no Facebook da WGB, facebook.com/WGBonline. Vá lá e curta já para poder se adiantar. E é 5 mil de cash, quem é que não quer? Então fique aí, logo mais voltemos, um intervalo de 3 minutos. Fique que a gente volta já já. Estamos de volta! Queria saber se você ia se assustar, meu amigo. O Brisa, ele tá na manhã, já tá entrando na manhã da WGBTV. Esse que é o cara que a gente queria, Espanquito. Mas vamos que vamos, pra você entender. Estamos de volta. Não saiu quase ninguém. 634 pessoas assistindo nesse momento. Muito obrigado. Vocês são sempre especiais. Batemos o recorde da WGBTV, que era de 460. Então é uma evolução. Estamos somente na segunda rodada. Obrigado. E lembrem que tem sorteio de cash. No final do jogo, você tem que ir lá no Facebook, porque o sorteio vai ser no Facebook. Então, curta o Facebook da WGB. Meu amigo Brisa, recapitulando. No placar estava 5-4. 5-3. 5-3. Para a Reze. 5-4 para a Reze. Caiu um jogador enquanto estava 5-4. E aí, quando virou, eles pediram remake porque estavam só com 4. Isso. Como a gente estava falando, remake é aquela coisa do fair play, que eles pedem para reiniciar e tudo. Então, vai começar o jogo a partir de 5-4. Isso. Se a Razer fizer 1, já é GG. E se a Nice Gun fizer 2, é GG para a Nice Gun. Então, fique esperto. Teremos no máximo, mais 2 rounds que vão ser jogados. Fique esperto. Dica do Murito. The Darkness, por enquanto o melhor fuzileiro. Do lado da Reze, a gente pode destacar o Intact, com a sua Sniper, está jogando muito também. Enquanto que do lado da Nice Gun, Cyber Fusion também está jogando muito. E também a gente pode destacar o Hollow, que também está... Minto, o Pulse. Pulse que está jogando muito também hoje, tá, né? O Pulse Intact, sangue no olho, total. Ali está uma treta... Faca na caveira, mas vamos que vamos. Por enquanto só falta o Haru. Não, o Haru é o reserva. É o reserva. Então vamos que vamos. Então, mais uma vez. Vamos começar. Quem será que vence? 660 pessoas assistindo nesse momento. Muito obrigado pela sua presença. Razer contra Nice Gun. No placar, 5-4. Hashtag Razer para você que quer que a Razer vença. Hashtag Nice Gun para você que quer que o Nice Gun vença. Meu amigo Brisa, vamos que vamos. Você está pronto? Com certeza. Eu estou pronto. Então segure seu mouse, aumente o seu fone de ouvido e aperte play, porque a WGBTV está no ar. Mais um grande jogo da primeira rodada do campeonato Level Up de Warface. 4 finalistas estarão no Anime Friends de 2014. Primeira vez do campeonato no Brasil com presencial valendo R$4.000 para o primeiro colocado. E vamos que vamos, que já começou. Dá pra comprar um carro, hein? E 2 motos, não dá não? Porra. E olha aí, olha que o Turok já pegou agora, defende com o Double, que o Turok pegou o Gomes e o The Darkness. O time da Razer tá indo com tudo já. Minto, o time da Nice Gun, que agora a gente tá filmando o ataque, já armaram a bomba, hein? Já armaram a bomba e o Itachi agora pegou a Nade com o Turok. E vamos ficar aqui dentro com o Kirk.
Vamos que vamos, só para vocês entenderem. Agora que já arrumou, já a gente explica para cá. Mas nesse momento a Razer está com vantagem com 5-4. Linda double kill aqui de net, pegou o Ranked e pegou intacto o Kirk. Famoso granadeiro. E vamos que vamos. Jogou aqui Smoke Azul em comemoração à Copa do Brasil. Olha o Ibe ressuscitando o Itax. Agora o Kirk acaba de pegar o Itax de novo. E o Ibe agora pegou o Kirk. Turok pegou o Ibe. Que é isso? 5-5. Vamos respirar sim, meu amigo Grisó. Por que a gente vai fazer isso, meu amigo? Porque agora quem ganhar vence o mapa e vence o jogo e avança. Quem será que vai? Será que é a Razer? Vamos ficar quieto. Vamos ficar quieto porque eu não quero narrar. Eu estou nervoso, meu amigo Brisa. Será que vai ser a Razer? E eles mudaram a tática, hein? Mudaram a tática. Fora ali, muito quebrado. Mas o foco ainda é o Bomb 2. Mas é uma entrada mais sutil. Pode-se falar assim, porque tem a entrada do meio que vai direto pro Bomb 12 e tem essa parte da rua que vai aqui em direção ao muro quebrado. Mas eu não vejo isso como uma grande vantagem. A gente acaba de ver que tem dois aqui, tem o Cyber Fusion e o Hollow, enquanto que Kirk, o Turok e o Post estão lá do outro lado, ainda mirando a parte do meio. Eu acho que eles vão tentar pescar alguém. Vamos com o Post aqui, meu amigo Brisa, para ver se ele vai conseguir tentar alguém. Olha, o Intact acaba de pegar o Turok. Uma pequena vantagem aqui pro time da Razer. O Paul tentando pegar alguém, lembrando que ele está aqui na varanda, aqui na direção da bomba 1, então eles estão divididos, hein? Estão divididos porque tem dois de um lado e três de outro. Não, já se juntaram, já estão os quatro aqui. E o Rolo acaba de ressuscitar o Turok. Tá rolando o Vira. Parece que vai rolar o Vira, o Bomb já foi para base ali e vai dar pé para ir para o Bomb 1. Já estão ali na direção do deck, hein? Já estão no deck para poder virar a bomba 2, enquanto que o Turok aqui está dando cobertura. Olha, um X1 bonito, quase que o Turok leva um. Tá aqui na rua do meio, esperando para não ter ninguém que vai por trás para pegar eles. Tá indo e voltando e a gente tá vendo que tá todo mundo lá já, hein? Não entendi. Fizeram um fake de volta, porque assim, o médico conta os pontos. O pé, o auxiliar, se dá uma pontuação diferente. Então acho que eles só foram fazer o ponto lá para atrapalhar a contagem do eBay, que é o médico da Razer. E confesso, continuo sem entender, porque ó, né, tem três no meio, só se for fazer sanduíche. Se tiverem três de um lado e dois de outro, pro time da Razer se confundir, e já entrando o bomba, olha o Gomes acaba de pegar o Turok, o Post acaba de pegar o Intact, agora o Kirk pega o Gomes, e vamos com o Cyber Fusion, vamos pra ação. Agora sim, o Kirk foi meio, olha o X1 bonito, nossa senhora, que agora o Post acaba de pegar o The Dax, né, o Hugg acaba de pegar o Kirk, liga da jogada agora, o Hugg já pegou o Cyber Fusion, o Rolo ressuscitou o Turok. Nesse momento, 2x1 e linda jogada do meu amigo Post. 6-5, viradinha, virada. Meu amigo Brisa. Que é isso? Que jogo é esse, rapaz do céu? Relembrando o que aconteceu, porque foi muito rápido. Estava no placar 5-3 pro time da Razer. Depois, o Nice Gun conseguiu fazer um round. 5-3, depois foi para 5-4 e foi quando houve o remake. Foi quando, na verdade, a Nice Gun cresceu quando eu fui pro ataque. E a Razer ficou na defesa, não conseguiu segurar o ataque da Nice Gun. Bela análise, foi realmente o que aconteceu. Que, para entender para quem está chegando agora, 683 amigos nos assistindo nesse momento, a Razer estava atacando, chegou a 5-3 no placar. Virou, foi para defesa, a Nice Gun foi pro ataque, e aí... do terceiro pro quarto round, o jogador caiu, se eu não me engano foi o Cyber Fusion que caiu. Não, foi o Zed. Foi o Zed que caiu. E até substituiu por... Pelo Kirk. É Kirik. Kirik, Kirk, Karikiki, Kurukuku. É isso daí. É o K de alguém. É isso daí. Então foi substituído. Aí o que aconteceu? Ao mesmo tempo, é aquela coisa, quando você tá na pegada do jogo... E de repente dá uma travada, esfria. Tudo bem que foi um intervalo aí de 5 minutos, mas é aquela coisa, você tá na tremedeira aqui do mouse, do teclado, aquele sangue no olho, não, nem pisca, dá uma esfriada, não sei se pode ser que pode ter acontecido, mas é uma coisa que a gente tem que analisar. O que aconteceu? Cyber Fusion fez o Nice Gun, tô falando Cyber Fusion. Gostei. Tem que conhecer ele pessoalmente se ele for para BNCA. Então o Nice Gun fez o 5-4 e colocou a Razer na pressão.
Isso. Foi quando empatou 5x5. Variaram da Bombsite 1, foram, foi para Bombsite 2 também nesse mapa que é o Yard, que tem essa variedade mesmo de bombas. E ao mesmo tempo conseguiu, no 5x5, colocar pressão para cima da Raze no rush frenético. Não dava para saber quem é que estava ganhando ali. Enquanto que um morria, o outro ressuscitava, e essa é a jogada do jogo. Não sei se você chegou a perceber, mas quando a Nice Gun estava na defesa, não segurou o ataque da Raze. E quando a Raze estava na defesa, não segurou o ataque da Nice Gun. Eu chego a uma conclusão só. Ambos times têm muita skill, entendeu? Individual. Mas é perigoso. É. Temos que confessar que é uma tática perigosa. Para você que não entendeu, o que a gente está analisando aqui? Isso eu percebi realmente, que todas as vezes, na defesa, um time estava na defesa, deixava armar a bomba. Isso. Em um minuto, que é aí que vem o perigo, em um minuto, que diferente também de outros jogos, o Warface tem um minuto para poder desarmar, geralmente tem 30, 40 segundos em outros jogos. Então tá aí mais um detalhe que é importante, um minuto, e o que que aconteceu? A maioria das vezes o time atacava e armava a bomba. E é o que o Brisa tá falando, a gente não sabe se era tática, se é skill, ou outro motivo, mas é uma tática muito perigosa, certo? Sim, é arriscado. Se deixar um bombe para o outro time, é meio arriscado. A retomada nem sempre vai ser tão fácil. A retomada, assim, o bombe 1 é difícil você segurar. Mas se você segura e deixa o 2, a 2 é difícil de retomar. Quem sabe se posicionar bem na 2, não deixa ninguém entrar. E é engraçado que ambas as bombas, elas têm entrada somente por uma escada. Isso. E ela é cercada pelos muros, aí tem a grade que você pode penetrar, não, pode atirar e se proteger para quem está na defesa, mas também não é tão fácil de entrar na bomba. Tem essa dificuldade também. Sim, nesse mapeagem. E também se ficar todo mundo lá dentro, tá com uma nade e a grana zero. Ou às vezes até pode jogar um flash, pode jogar flash, um smoke, entra comendo, cega, com... aí vai, meu amigo, vai com sangue no olho, sobe, desce, deita, carrinho no chão. Se solta uma flash, entra o Darkness... Acabou. É chacina. Mas infelizmente mesma hoje... Mesma coisa do Geturok, é um fuzileiro que voltou agora, Geturok e Zed. É um fuzileiro que voltou agora, é incrível você ver ele penteando o cabelo do pessoal. Ali é um cabeleireiro, Eduardo, mão de tesoura, sabe? Excepcional. Esse é o nosso amigo Brisa. Excepcional. Então, infelizmente para um lado da Razer, mas felizmente para o lado da Nice Gun. E um ótimo jogo, meu amigo Brisa. Espero que todos sejam, a partir de agora, sim, 700 pessoas. Eu tenho um coração bondoso, como falou. Eu estou feliz que estamos com 700 pessoas. 720! Será que chegamos em 800, meu amigo Espanquito? 800 pessoas, será que chega? Se chegar, eu acho que eu vou aumentar. Ai, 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 que pressão, meu amigo Brisa. Então, uma análise rápida. Infelizmente, como eu falei, tivemos a Razer de classificada, que era um grande time, mas como a gente falou, era uma final antecipada. É. Mas, ao mesmo tempo, o Nice Gun, se chegar até a final, vai representar muito bem toda a comunidade de esporte do Facebook, do Warface. Mas vai ser com certeza um grande representante. Com certeza. E no presencial o bicho pega. Tem aquela... a Union ainda também. Tem muito time ainda grande pra Nice Gun bater de frente. A trajetória não vai ser fácil, não. A Razer é boa? É. É considerada uma das melhores? É. É nova também, mas tem muito time bom. Tem aí muito que time tá. Bom. Aí que é a coisa boa do Warface. Então, pra você que tá começando agora, fica a dica. Você tem ainda condições de dedicar para o jogo e principalmente para o competitivo, que ó, estamos no segundo campeonato seguido. E logo o segundo seguido grande já com presencial. Então treine, jogue, se divirta, sempre com responsabilidade, lógica, não deixe de estudar, não deixe de trabalhar, atenção à família, mas sempre, se quer diversão, quer focar no esporte, treine, perca, ganhe. Saiba lidar com a derrota, saiba lidar com a vitória também. Não deixe crescer, não, ombrinho. E, ao mesmo tempo, não baixe a cabeça quando tiver uma derrota. Essa é a dica mínima que eu tenho de organização de campeonato, que eu vejo muitas vezes o time acabar por causa de uma derrota no campeonato. A visão que o Brisa também tem, de experiência que tem em outros jogos de competitivo. Então, não deixe de focar. E o competitivo do Warface é novo. Está começando agora. É o primeiro presencial. Então, quem ainda está querendo... É entrar em um clã feito, meu, não entra, faz um clã novo, tem muito jogador aí com qualidade, monta seu time e só treine e vem bater de frente com os grandes, que os grandes que eu falo é o que todo mundo considera grande, entendeu? Cada um tem um favorito, e né? Aquela coisa, na época que eu jogava competição,
em outro jogo com o meu amigo Spunk, por exemplo, era justamente isso. Tínhamos um time pequeno, mas a gente jogava com os melhores, primeiro para ver como eles jogavam, copiávamos alguma coisa, copiava, mas ao mesmo tempo melhorava a tática deles e perdia, fazia 0/12, mas no outro jogo estava ganhando um time que era médio. E assim vai. Quantas vezes eu tomei 6-0 no Warface? Falar uma coisa. Com a derrota você aprende muito mais do que a vitória. Não tem outra. Então, ó. Muito obrigado. Chegamos a 720 pessoas nesse momento. Nesse momento não, 720 pessoas ao todo. Nesse momento 657. Então fica a última dica. Logo mais, a produção estará já preparando um super sorteio lá no Facebook com 6. Chegamos a 6. Era para dar somente 2, mas como empolguei, estou feliz num jogaço, a gente vai dar 6 pins de 5 mil de Warcash para cada num sorteio no Facebook. Fique atento, facebook.com/wgbonline. Curta logo enquanto dá tempo. A gente está dando a dica aqui. Mas antes disso, eu quero agradecer ao grande jogo e ao grande prazer de narrar esse grande jogo entre Razer contra o Nice Gun, onde o Nice Gun se sagrou o grande vencedor. E agora avança, infelizmente a Razer deixa de participar do campeonato, mas teremos outros eventos que com certeza vai participar. Meu amigo Brisa, aquele recado final, aquele beijo, aquele cheiro, sei que você tem esposa, tem o seu filhão também, fique à vontade, o microfone é seu. Primeiramente, mandar um beijo para minha esposa, Giovana, que deve estar em casa assistindo. Meu pai e minha mãe também, que eu tenho certeza que mora em Porto Seguro, tem internet horrível. Estão chateados, hein? Estão chateados lá. Eu ia estar chateado, não tem internet boa lá. Cara. Ah, mas só de ver a praia. Nossa. Mandar um beijo pro meu pai e pra minha mãe. E com certeza a todos que estão aí acompanhando a minha trajetória até hoje aí. E eu espero que cada vez mais, né? Com certeza, agora sim, seja bem-vindo, Brisa. Obrigado pela sua participação. Então, seu Facebook para o pessoal seguir e com certeza saber de todos os seus passos aí no competitivo. A minha page é facebook.com, né, /FabrícioBrisaSuave. Tá lá. Então pronto, curta essa página do nosso grande comentarista Brisa, que vai estar até o final do campeonato e vai estar no presencial também, já posso adiantar. E particularmente, também posso falar, facebook.com/wgbmuro, siga lá que a gente vai estar sempre em contato, pode mandar mensagem, pode curtir, pode fazer o que for lá, que esse é o contato que a gente tem para aproximar a toda a administração da WGB para poder deixar tudo em ordem. Para finalizar, Nice Gun vencedor da primeira rodada do Campeonato Level Up de Warface, avançou para a segunda, que é a partir de sábado, então não esqueça, sábado e domingo, sábado às 21 horas, às 21h30 teremos transmissão e no domingo teremos 4 jogos, se eu não me engano. No sábado teremos 2 jogos, 21h30 em diante teremos 2 jogos e no domingo teremos 4 jogos transmitidos. Então haja fôlego e haja coração para sabermos quem são os 4 times que vão se classificar para o Anime Friends 2014. Eu quero mandar um abraço para todos os nossos apoiadores, para Philips, para Gameset e para Level Up, que sem eles não estaríamos aqui, e obrigado pela oportunidade de organizar e de fazer tudo com isso. Quero mandar também um abraço para o Igor da Game Talk, que cede toda essa estrutura de TeamSpeak para a gente. Mais informações, gametalk.com.br, o melhor servidor de Game Talk do Brasil. E para a galera lá do Black Box, que sem eles também não estaríamos aqui fazendo esse grande campeonato. Um abraço para o Arthur, para o Parox, que sem dúvida nenhuma estão aqui sempre nos prestigiando. Então é isso, pessoal. Muito obrigado para todos que estiveram aqui. Eu sou o Muro, estava narrando e presencialmente agora meu amigo Brisa está comentando e chegamos ao final de mais uma grande transmissão. Obrigado para você que estavam aqui. WGB, meu amigo Brisa. Excelência em esporte. Estamos juntos.